Olha só, você sabia que cada 1.000 brasileiros, só 16 são doadores de sangue? Os dados, eles são do Ministério da Saúde, viu, Lucas? Eu estou entre eles. Eu também. E hoje é o Dia Mundial do Doador de Sangue. E você vai ver a importância desse gesto simples, rápido e que pode salvar até 4 vidas. Um ato simples e de amor ao próximo. O frio não espantou Guilherme, que acordou cedo para doar sangue. É uma coisa que eu faço recorrentemente, né? Todo ano, pelo menos umas 4 vezes, 3 vezes no ano eu tô doando. Dia 14 de junho é o Dia Mundial do Doador de Sangue. A data relembra a importância das doações, que precisam ser diárias. Dentro dessa questão de necessidade transfusional e da validade das bolsas, a importância é que as doações sejam contínuas, frequentes. Segundo dados do Ministério da Saúde, a cada 1.000 pessoas, apenas 16 são doadoras de sangue. E com o inverno chegando, a tendência é que esse número diminua ainda mais e que os locais de doação fiquem assim, vazios. Um doador pode salvar até 4 vidas. O Hemocentro está precisando de doadores. O estoque de sangue O negativo e O positivo, por exemplo, está baixo. Ah, e não precisa se preocupar. A doação é totalmente segura. Todos os materiais utilizados na doação são estéreis e descartáveis. Também é extremamente seguro, pois o volume coletado é reposto pelo nosso organismo logo nas primeiras 72 horas após a doação. E se tiver medo de agulha, siga o exemplo de Liliane. Então você vai se acalmando, vai aprendendo a acalmar as outras pessoas e hoje vim perder mais um pouquinho do medo. Para doar sangue é necessário levar um documento com foto e pesar 50 quilos ou mais. Ter de 16 a 69 anos de idade. Desde que a primeira doação deve ser até os 60 anos e as pessoas de 16 e 17 anos têm que estar acompanhados com seu responsável legal. É, o meu tipo sanguíneo é o B positivo, apesar de não estar ali entre os mais procurados, eu já vou fazer a minha parte e como alguém que já doou sangue, posso afirmar, é bem tranquilo.